aqui na sala do hotel. Olha que maravilha. Eles entram, ó, o Gamu entra. Ei, rapaz, você é pra onde? Ei, rapaz. Ei, rapaz, você vai pra onde? Olha que barato. Ai, que legal. Aqui é assim, ó, nós estamos no meio da natureza. Temos aqui passeando aqui na sala do Pison. Maravilha.